Lucas com tênis. Quero falar de tipos de tênis, quero falar, mostrar as combinações, com que calça que dá certo ou não. Vou tentar experimentar algumas aqui para vocês verem e vou mostrar fotos também para vocês. Então eu peguei todas as dúvidas que vocês me mandaram, vou tentar falar de todas. Aqui já no meio das dicas, separei algumas específicas pro final, tá? Mas hoje vai ser bem focado no tênis. Espero que vocês vejam o tênis de uma maneira diferente, que vocês consigam usar o tênis aí com um look mais moderno, se sintam arrumadas, porque gente, o conforto é o que há, né? Eu até postei esses dias assim, looks confortáveis, porque é o que a gente quer usar com essa nova rotina nossa. Fiz minha primeira compra na Outside, muito feliz com os looks. Eva! Que bom, Elisa! Fico feliz. Hoje eu postei, né? Uma pessoa comprou na Outside e adorou. Fico feliz de indicar aqui pra vocês, vocês comprarem, gostarem, virarem cliente. Fico muito feliz. Ó, não gosto muito de tênis, gosto de algo mais elegante. Então, Adriana, é você que eu quero pegar para mudar a sua ideia aí e trazer novas ideias de looks. Porque, gente, eu era a pessoa que não usava tênis e agora eu tô adorando usar. Eu encontrei uma forma de usar. Inclusive, vou até falar para vocês jeitos que eu não gosto tanto, que não faz muito meu estilo, mas que dá para usar. Então, vai depender muito do seu estilo. Inclusive, você sabe qual é o seu estilo? Você já sabe isso bem definido? Você já entende o seu corpo, o seu tipo físico? Porque são coisas que vai influenciar na sua decisão. Então, às vezes a gente fala assim: "Nossa, eu acho lindo na fulana, mas não funciona para mim", porque às vezes não é seu estilo. Às vezes não favorece o seu tipo físico, favorece o dela. E isso tem que saber, que tem no meu curso, o poder da autoimagem, tá? Então, quem quer se aperfeiçoar mesmo, saber esses detalhes, que assim é a base do look, é o seu tipo físico, é o seu estilo, tem que fazer o curso, porque lá, aqui não dá para explicar tudo que tem lá no curso, e o curso é uma delícia. Quem é a minha aluna aqui pode comentar, é super legal, é tipo nossas lives aqui, é bem light, mas assim, muda a vida mesmo. Aliás, hoje eu recebi um look maravilhoso de uma cliente, fiquei tão feliz. Agora há pouco, ela me mandou um look assim maravilhoso. Eu fiquei, meu Deus do céu, que orgulho. E assim, foi uma cliente que eu fiz esse ano, que pandemia, né? E uma cliente que tava desmotivada, e não tava assim, sem saber o que usar. E ela se transformou, gente. Nossa, eu vou postar o look dela pra vocês verem. E assim, fiquei muito feliz de ver essa pessoa tão chique, maravilhosa, num dia de frio aqui em São Paulo. E assim, tão diferente. Então, realmente muda mesmo, tá? Muda muito. Ó, agora o seu nome do curso é ótimo. Então, assim, essa é a base, tá? Você entender seu tipo físico, seu estilo. Aí depois você só brinca com as suas coisas, com seus looks, você entende que funciona para você. Eu até vou explicar por que eu não usava tênis e agora eu uso, porque eu acho que é bem nesse sentido, de eu achei um look que combina com o meu estilo agora. Ó, a Lu também tá falando que o curso é ótimo, muito obrigada. Então vamos começar? Então, primeira coisa, vamos compartilhar com as amigas. Vai usar um tênis preto? Vou falar de tênis preto, inclusive trouxe dois. Peguei uns tênis da minha mãe emprestado, porque eu não tinha tanto tênis assim. Eu vou falar que a minha mãe é mais ousada que eu, vou mostrar pra vocês. Então, eu vou mostrar os meus tênis e os dela, e vou explicar. Eu vou falar de tênis preto também, de tênis colorido, tá? Que foram coisas que vocês me perguntaram. Então, eu vou falar de tudo isso. Odeio tênis, louca pra testar. Show, Janine, você vai gostar. Não sei o porquê, mas com o tênis acho que fica muito adolescente. Eu também recebi muito, muito, muito disso. Assim, ai, como usar tênis sem ficar menina, né? Eu também vou falar disso, tá? Já anotei tudo aqui. Comecei a usar tênis após um acidente. Olha lá, tem gente que é obrigada a usar, né? Não pode usar salto. E agora vocês vão ver looks lindos para usar com tênis, tá? Então vamos compartilhar a live. Então me ajudem, compartilhem a live. Ai, aliás, eu até esqueci de fazer uma coisa, porque o Instagram agora tá fazendo uma. Ah, mas agora já foi. Vou tentar semana que vem. Que agora você pode dar selinho pra quando assistir a live. Vou entender direito, depois eu compartilho com vocês. Mas bom, compartilhem, tem um aviãozinho aqui no cantinho para você chamar a amiga. Mesmo que ela não assista agora, depois ela pode ver, porque vai ficar salva provavelmente, né? Se não der nenhum pau. Então, compartilha, chama as amigas aí, vou dar um tempinho para vocês chamarem. Depois também, comenta lá no post que eu fizer lá com a minha carinha, o que que você mais gostou, o que que ficou legal, o que que foi mais legal para você, tá?
Se ficou alguma dúvida também, pode comentar que eu respondo, né? Me chama lá pro direct que eu sempre respondo vocês. E é isso, tá? Apertem os corações quando gostarem das dicas, ainda mais quando eu estiver de pé que eu não enxergo nada, tá? Então é isso. Obrigada, viu, meninas? Então agora, ó, deixa eu ver aqui se tá tudo certo, tá? Então vamos começar. Bom, eu vou começar pelos modelos, tá? Porque são muitos modelos de tênis. Então, assim, hoje tá muito em alta o tênis com a sola mais alta, tá? Obrigada, Dessa, viu que eu fiquei mais loira? Então, ó, o tênis com sola alta, eu tenho dois. Ah, tenho dois, um tá no meu pé. Depois eu mostro meu look, tá? A live não está aparecendo, tive que entrar no seu IG. É, o Instagram tem dessas, né? Então, ó, os tênis com a sola mais alta são os modelos que estão em alta agora. Então, esse tênis aqui é da Mina, que é MYNA, que, ó, que tá escrito até aqui atrás, Mina, e tá vendo que a solinha dele é mais alta, né? E esse aqui é bem branquinho, só de frente, ó, só aparece o branco, e atrás tem esse detalhe colorido e pode ser de várias cores, tá? E o outro tênis que eu tenho sola alta é esse aqui que eu vou tirar do meu pé, que é da Nike, que tá muito em alta. Então, assim, eu comecei a ver as pessoas que eu sigo e que eu admiro, que eu gosto do estilo, tipo a Silvia Brasa, Nativosa, usando muito esse tênis. E aí, quando eu vi a Silvia Brasa usando esse tênis, eu falei, opa, peraí, ó, comprei um tênis mini e amei. Ah, que legal, Marinice, foi uma dica que eu dei numa live, que bom que vocês gostaram. Ah, o pé fica maior, mas é um maior normal, não é nada demais, assim, é igual uma bota, tá? Quem tá falando assim, ah, o pé fica pezão. Então, assim, ó, meninas, esses modelos estão super em alta, tá? Eles são meio uma evolução desses Junky Shoes, que era esses tênis, assim, que eles são mais brutos. Mas esse da Nike, assim, tá super forte e tem de várias cores. Então, assim, começou a aparecer muito esse tênis aqui, exatamente esse da Nike. E aí tem outros modelos que são parecidos, tá vendo? Então, assim, a ideia, gente, é a sola alta, tá? A sola alta ajuda muito, que foi uma das coisas que... Nossa, eu tô ficando sem ar, você vê, né? Que eu vi que ajuda também quem é baixinha. Como a maioria de vocês já sabem, eu sou super baixinha, eu tenho 1,58. Então, assim, isso já me ajudou, porque eu já gostei que eu já não fico me sentindo no chão, que é uma coisa que me incomoda. Então, quando o tênis é mais alto, ele já dá essa ajuda aí na altura, até na questão da postura, tá? Que eu achei isso que isso foi ótimo. Mas esse é o que tá mais na moda. Mas tem também os que eu sempre falo assim, que se você não tiver nenhum, pra você começar com um assim, ó, de solinha mais baixa, que é a sola baixa. Até eu dei uma olhada hoje no site da Arezzo, tem assim, tênis, sola alta, tênis, sola baixa. Então, assim, eles meio que separam nisso. Então, tem muitos modelos diferentes com sola baixa, que é essa solinha, e tem outros com a sola mais grossa. Ó a diferença, tá vendo? Então, assim, é de gosto, tá? Eu geralmente falo que esse aqui é mais coringa, porque esse geralmente vai com tudo. Aquele ali tem coisas que não vão, que eu vou explicando pra vocês. Então, assim, é muito de gosto, tá? Tem também, por exemplo, deixa eu ver aqui que eu tinha posto. Ah, tem tênis com cano alto, que a minha mãe me emprestou, esse daqui é da minha mãe, ó. Que esse aqui eu até já usei numa viagem, que até é uma dica que eu dei essa semana, esse final de semana, que assim, ó, no frio, o tênis de... Pra quem usa muito tênis e fica com medo de ficar com frio na canela, o tênis de cano alto, não é sola alta, é de cano alto, ele ajuda a esquentar as canelas. E até a calça cobre o tênis. Então, é uma boa opção no frio, assim, pra quem quer usar calça e não sentir frio na canela, tá? Esse aqui mesmo eu lembro que eu levei pra Nova York, quando eu fui pra Nova York faz tempo, faz uns 3 anos, e usei bastante ele, bastante, porque é confortável e parece uma botinha, mas é um tênis super confortável, esquentou a canelinha, então ficou show. Pode ser um All Star de cano alto? Pode, tá? Não precisa ser esse aqui não, nem um exato modelo. Que nem na Arezzo tem, com um cano alto, então assim, tem vários modelos, tá? É tudo de couro, geralmente é de couro, tá, meninas? O de couro é melhor, porque dura mais, porque se não é de couro, aí já tem que tomar mais cuidado, porque às vezes suja, porque é de tecido, aí qualquer coisa, uma pisada já suja. Eu mesmo que tenho filha pequena, ela pisa no meu pé toda hora, eu fico desesperada. Meu Deus, suja! E aí suja mesmo, tá? Então é melhor assim. Então, não precisa ser preto, tá? Esse era preto, mas pode ser de outra cor. Tem os tênis sem cadarço,
Que eu tinha um, inclusive eu vou mostrar a foto pra vocês, que é o Slip On. Que, gente, eu usei muito ele e eu gosto dele, porque ele, eu sinto ele mais delicado do que um tênis com cadarço, tá? Deixa eu pegar uma foto aqui pra vocês verem rapidinho, só pra vocês saberem qual que é o modelo. É esse aqui, ó. Tá dando pra ver? O tênis ficou bem pra baixo, né? Deixa eu ver se tem outra foto aqui, senão vai ser essa mesma. Ó, então esse tênis era um tênis que eu tinha e eu usei muito também, esse era da Arezzo, mas tem vários, chama Slip On, que é um tênis sem cadarço. Às vezes, pra quem não gosta do cadarço, eu tenho a sensação que esse tênis dá um ar mais arrumadinho, assim. Mas é de cada um, tá? Então, o Slip On funciona bastante também, é uma boa opção pra quem quer começar, tá? Tem tênis meia, que eu vi na Arezzo, que é um tênis que é de tecido. Ele é mais esportivo, então ele também fica legal, é uma opção diferente. E aí tem, pensando em cor, eu acho que esses são os modelos principais. Sola baixa, sola alta, cano alto, sem cadarço e o tênis meia. Eu acho que são os principais, tá? E aí tem cor. Então, assim, branco, gente, é o que vai com tudo, tá? Porque branco, você vai ver que ele coordena mais fácil com os looks. Mas não precisa ser branco, todo branco. Pode ter detalhes. Então, assim, tá bem na moda esses coloridos. Tipo assim, com branco, mas com cor. Às vezes é mais por rosado. Que nem eu tenho esse aqui. E faz tempo que eu não uso, mas eu usei bastante ele, ainda vou usar. Olha aqui, ó. Tá vendo que aqui não é de couro, é de notebook, ó. Pisou, sujou. Deixa eu pegar o outro. Pra ver se tá menos sujo. É, esse aqui tá menos sujo, tá vendo? Isso dá raiva. Tem que tomar esse cuidado. Então, assim, ó, tem esse tênis cor da pele, que, assim, cor mais próxima da pele, que eu gosto, porque pesa menos, às vezes, que o branco. Então, depende do look, tá? E tem tênis super colorido, que eu não tenho. E a minha mãe tem um tênis que tem animal print. Ó como a minha mãe é fashion. Então, vocês viram, né? Minha mãe tem um tênis de cano alto, o tênis de animal print e... Aí o outro eu não trouxe, que era basiquinho branco igual o meu. Então, assim, ó, tem tênis de onça. O que que eu acho com relação à cor? Eu acho assim, branco é o que vai com tudo, tá? E aqueles modelos loafer? Loafer é tipo mocassim, né? É uma evolução do mocassim, não é tão, não é tênis, tá? Mas, então é outra coisa, tá, Marília? Mas as dicas vão servir pra esses também, sem falar, tá? Então, assim... o branco, gente, é o que vai com tudo. Vocês vão ver que ele coordena mais fácil com o look. Até às vezes o look é colorido, você põe branco e funciona. Quando o tênis é colorido, eu acho legal dar uma coordenada. Então, assim, não adianta você falar assim, eu vou usar o tênis colorido bastante. Não, você vai usar menos. Porque ou você vai estar com um look todo neutro, que aí eu vou mostrar uns looks aqui já colorido pra vocês verem, ó. Que eu separei pra vocês. Porque como eu não tenho, né? Então, assim, ó. Eu peguei esse look aqui que eu achei legal. Que eu até tirei um print. Por causa da calça. Que eu tenho o modelo dessa calça. Tenho esse tricô, inclusive. E aí, eu printei esse look. E aí, ela tá com um tênis rosa neon. E a bolsa também é rosa neon. Então, assim. Não adianta. Ju, o que você acha do tênis da Capricho sola alta? Tipo All Star. Tô namorando. Não sei qual é. Da Capricho. Mas se é tipo All-Star, eu acho legal. Aliás, esqueci de mostrar meu All-Star. Ó. Eu tenho um All-Star preto, que eu vou mostrar foto com ele, que eu comprei pra usar em viagem. Depois que eu usei aquele da minha mãe, eu falei, eu vou comprar um All-Star preto pra usar em viagem com calça. Então, assim, eu vou já falar disso. E esse outro aqui que eu também tenho, que é da Modari, aliás. Modari, que é super confortável e ele já é meio off-white, assim, ele não é branco, ele é meio... beijinho, assim, tem um detalhe dourado. Então, eu ganhei esse e adorei também. Então, esses são os outros dois. Mas, então, voltando, assim, pro tênis colorido. Não adianta achar que vai usar bastante, porque você vai usar menos com tênis branco ou um tênis neutro, tipo esses que eu mostrei. O colorido, você vai ter que coordenar com o look. Seja ele com alguma peça do look que também é da mesma cor, ou então com combinações, por exemplo, aqui no caso é um verde lima com rosa, que são cores que no círculo cromático combinam, são cores opostas no círculo cromático, então fica super moderno, tá? Então não adianta, você vai ter que pensar mais pra combinar, tá? Que nem, ó, outros looks que eu trouxe aqui de tênis colorido, já pra entrar nas cores, porque isso eu não vou experimentar. Ó, eu trouxe esse aqui. A menina tá com um look neutro, branco, preto, jeans. Ela pôs umas pulseiras rosa ali. E o tênis rosa. Então, aqui é aquilo lá. É tipo,
o look todo neutro e o tênis rosa. Então, é isso. Ou um look todo jeans, ou um look todo branco, ou um look todo preto, ou esse look neutro com um tênis colorido. Eu acho que as melhores maneiras de usar look colorido é assim, tá? Ó, outro look colorido que eu achei bonito foi esse aqui. A menina tá com All Star vermelho. E tá dando pra ver mesmo com os comentários? E aí ela tá com um tricô colorido que tem um detalhe quase vermelho. Então também não precisa ser exatamente o mesmo tom. Que nem aqui parece que no tricô é meio pro laranja. E aí o tênis é vermelho. Então combina. Fica legal. Então aqui, esse look achei lindo. Achei maravilhoso, né? Pode ser tênis com laços? Pode ser com outros detalhes. Não tem problema, tá? É, vamos guardando as dúvidas aí para depois me perguntar. Ó, um look todo preto, ela tá segurando um lenço aqui na mão, vermelho com um tênis vermelho. Mas se fosse só tudo preto e o tênis vermelho, também ficaria legal, né? Deixa eu tirar os comentários que fica melhor, né? Ó, então aqui, o look todo preto e o tênis vermelho. Aí outro look que tá acabando, deixa eu ver, acho que tem mais. Ah, então, aí eu trouxe a Nativosa. Porque a Nativosa, ela é bem, ela usa bastante tênis, ela é uma referência bem boa assim para mim, eu adoro o estilo dela. Que nem esse look eu usaria super com outro sapato. Então ela abre a minha mente com relação a sapato. Então aqui ela coordenou um tênis meio vinho com um tricô que tem rosa. Então o vinho e o rosa meio que é da mesma família assim, tipo um tom mais escuro para um tom mais claro. Então também funcionou. Aqui o look tá bem colorido com tênis colorido, né? Então é para quem gosta. Eu não usaria assim, tá? Mas achei maravilhoso. É do estilo de cada uma, tá? E aí aqui outro, o último que ela pôs um vestido amarelo. E aí ela colocou o tênis rosa. Então assim, amarelo e rosa também é uma cor super ousada lá no círculo cromático, se eu não me engano é oposta, e ficou super fashion. Ela tá toda de amarelo com tênis de cano alto rosa. Então assim, gente, colorido não tem jeito, vai limitar bastante, principalmente se for assim a cor todo colorido. Agora, se for igual esse que eu tenho da Nike, já é mais fácil. Olha só. Aqui tem branco com rosa, verde, azul. A menina tá de jeans e uma camiseta branca que tem um detalhe verde. Já é mais fácil, porque já tem bastante cor no tênis. Então você pode coordenar com as cores do tênis, tá? Foi o que eu falei, não precisa ser combinadinho, assim, super combinado. Mas tem que conversar, entendeu? Então você vai ter que pensar. Que nem eu gostei desse look aqui, que a menina tá de amarelo e off. Então ela tá toda clarinha. E aí ela pôs um look colorido. Funcionou. Um look não, um tênis colorido. Também funcionou. Achei que ficou legal. É uma opção aí diferente para usar um look colorido, mas você vê que o tênis não é tão colorido, né? Então, assim, pra quem gosta. Eu adorei essa versão assim com detalhes coloridos, não inteiro colorido, tá? E aí o look você vai coordenando aí de acordo com o que você gostar. Deixa eu ver se tem mais algum com esse tênis, porque esse tênis é o tênis do momento, né? Como eu falei para vocês. Ah, tem esse aqui com vestido, ó. Ela tá com vestido verde, tá até gravidinha e o tênis é colorido, mas aí combinou com a parede para tirar foto. Mas aí ficou legal, porque ficou assim, o look monocromático com um tênis chamando atenção, tá? Então, meninas, assim, o que eu quero dizer é que o tênis branco é o que vai com tudo, é o que vai combinar com tudo, que vai ser mais fácil de você combinar, porque você não precisa se preocupar. O tênis colorido já dá uma preocupaçãozinha, você já tem que coordenar, já tem que pensar mais sobre ele, sobre as coordenações. E esses que têm tons variados é mais fácil. E aí, o tênis de onça e o tênis preto, gente, eu acho melhor com calças escuras ou looks escuros. Então, tanto esse da minha mãe, ó, eu perguntei pra minha mamãe, como é que você usa esse tênis? Que eu lembro dela só com calça jeans escura, então assim, ó, tipo isso. Ou com calça preta. E aí fica bom, porque fica um destaque no tênis, mas não corta tanto a silhueta, porque fica tudo escuro, tá? E a mesma coisa esse tênis de cano alto e a mesma coisa o meu All Star. Então assim, o meu All Star eu usei super pouco, até vou postar umas fotos que eu usei com ele, porque eu pensei em usar viajando, ele me machucou um pouco, aí no final não usei mais tanto, ó. Mas eu fiz esse look com ele ano passado. Fiz essa saia com essa camiseta e ele. Achei que ficou legal, mas assim, já foge um pouco do meu estilo.
Para mim já tá muito esportivo. Então eu sinto isso com o All Star. Eu acho que fica esportivo demais, sabe? Então para mim já é uma coisa assim meio que me deixa desconfortável. Então essas coisas que vocês precisam pensar, tá? Porque às vezes a gente pensa em tênis, já pensa em look assim, mais esportivo, um tênis mais baixinho. E hoje em dia não tem milhares de opções. Ó, eu fiz esse look aqui que eu já gostei mais, porque eu já achei que ficou mais moderno. Isso tudo ano passado, tá? Que eu fui me forçando a montar looks aí pra ensinar vocês a usarem tênis. Então, a camiseta com a bolinha alta, a saia de onça e o tênis preto. Aqui tudo meio preto. Eu também fiz esse look com jaqueta, ó. Que eu achei que também ficou legal, porque aí ficou preto da jaqueta com preto do tênis. Então, tem que dar uma coordenada, sabe? Mas aqui já corta mais um pouco. Não é como o tênis branco ou um tênis cor mais próxima da pele, tá? E aí, deixa eu ver se tem mais algum aqui. Ah, então, aí eu trouxe dois exemplos que eu até postei pra vocês. Ó, que é esse aqui. Meia preta e tênis preto rola, tá? Então, assim, tá muito frio. Dependendo do look que você tiver. Se você achar que combina meia preta com tênis preto, é uma boa opção, tá? Então, pro muito frio, meia preta e tênis preto. Que nem essa meia mais fina, que eu expliquei esse final de semana. Então, mostra mais a perna. O resultado fica mais leve. E essa meia aqui, ó, da Ju Romano, já é mais grossa. Ela pôs com slip on preto. Então, já fechou tudo. Tá vendo como pesa mais? Então, fica tudo mais escuro, mesmo o blazer sendo colorido. Então, já não mostra tanto a perna. Mas aí, também, deu uma alongada por causa da saia, da meia e do tênis, tudo preto, tá? Então, meia preta, eu acho que tem que ser um tênis preto, se for usar. Se não, ah, eu quero usar esse tênis no inverno. Com saia, eu acho que tem que pôr meia invisível. Ou não estar tão frio assim. Não estar tão frio. Porque não rola, né? Tipo, hoje esse look aqui, perna congelada, né? Então, assim, eu acho que tem que pôr a meia invisível. E o tênis, claro. Nesse look eu achei maravilhoso, mas eu não consigo usar. Porque pra mim também tá esportivo demais. Esse aqui foi um dos que eu me apaixonei primeiro, com tênis e saia. Que aí eu já achei que o look tá arrumado. Pois o tênisinho branco mais delicado, eu gostei. Esse look aqui foi um que eu me inspirei bastante. Eu achei essa foto no passado. Então, esse aqui eu gostei bastante. Então, tô falando de tênis com saia, né? Mas acho que é mais isso. E aqui, ó, outro look de inverno com tênis. Tem que pôr meio invisível, tá? Tem que ser invisível mesmo, tá? Então, acho que é isso. Deixa eu ver. Nossa, eu já embaralhei tudo aqui. Que é um monte de coisa pra falar. Então, assim... É, o que eu tava falando de tênis branco, tênis colorido, tênis preto ou de onça. Então, gente, ó, se o tênis é escuro, geralmente vai funcionar com looks escuros. Se for com saia e vestido, tem que pôr meia calça preta e tênis preto. Isso no inverno, né? Até dá pra usar sem meia calça, igual eu mostrei pra vocês, mas corta mais a silhueta. Se for no inverno, tênis branco, tem que pôr meia invisível. Então, pra esquentar o look com saia, tá? E vestido. Mas assim, com certeza o tênis branco vocês vão usar mais, vai fazer mais combinações, vai ficar mais fácil de vocês acharem um look legal. Ou esses looks que tem detalhes coloridos, tá? Deu pra entender aí a parte de cor? Que eu já dei já adiantei uma parte aí das saias. Mas é isso. Então, porque eu queria ficar bem calça hoje, que eu acho que é a maior dificuldade de vocês. Então, já falei aqui dos modelos, das cores... Aí, queria falar um pouquinho de... Aqui, de meia. Porque, assim, dourado é legal, tá, André? Eu gosto de dourado, eu acho que ele é meio neutro igual o... É, eu vi que já bateu 500 pessoas, uhul! Muito obrigado! Vamos ver se a gente chega nos 600, tem que aumentar essa meta aí, sabe? Que bom, obrigada, meninas. Fico feliz que vocês ficam felizes. O de onça da sua mãe com a calça que você está ficaria lindo. É verdade. E vocês vão ver que funcionaria porque minha calça é pantalona. Então aí já não tem problema de ser um tênis preto ou um tênis mais escuro, tá? Então tem esses detalhes também pra vocês pensarem, tá? Ju, quero um tênis preto mais alto. Pode ser acamurçado? Pode, tem que só tomar mais cuidado. Tem até os sprays assim que passa pra não estragar, tá? Na loja mesmo geralmente vende, mas pode sim. Tênis verde militar, combina com o quê? Então, Ana, essa pergunta que você vai ter que responder usando o círculo cromático. Ou você vai ter que pôr coisas verdes no look, ou é um look neutro,
branco, preto, jeans, todo branco, todo preto, todo jeans. Ou então, cores que combinam com verde, igual eu mostrei o verde lima com rosa. Poderia ser, você tá com um look, sei lá, um tricô rosa, tipo esse, uma calça jeans e um tênis verde, ficaria legal, tá? Sim, sapatilha está em baixa, Roberta, mas hoje eu só vou falar de tênis, tá? Que isso aí eu já falei em outra live. Então, ó, que mais que eu ia falar? Então, eu já falei de modelo, já falei de cor. Então, branco usa muito mais, colorido tem que pensar nas combinações. Onça e preto, geralmente vai ser com peças mais escuras, calças escuras, que dá certo. Aí, ia falar das meias. Meias. Alguém me perguntou se pode usar meia com tênis. Então, gente, ó, geralmente eu uso isso aqui, ó, com tênis. Meia de sapatilha, tá? Que, aliás, fura tudo e fico usando furada. Outro dia fui no shopping com a minha filha. Aí fui naqueles brinquedos com ela, tinha que tirar o tênis, adivinha? Minha meia estava furada. Aí eu mostrei pro meu marido e falou, que horror, Juliana, que absurdo. Eu falei, ah, que se lasca. Mas assim, porque isso aqui fura muito fácil. Mas assim, ó, tem essa, que é de sapatilha mesmo, né? Que no meu pé segura. Tenho essa, que é a que eu tô usando hoje, ó, que é pra usar com tênis de academia mesmo, ó. Chama meia sapatilha isso aqui. Então, eu geralmente uso com isso, tá? Quem olha, parece que eu estou sem meia, tá? Se você quiser, gente, usar com meia de cano mais alto, eu acho que fica bem menina. É tipo bem a geração de agora que usa. Eu não gosto muito, tá? Então, assim, eu acho que fica melhor essas meias que não aparecem, tá? E aí, eu dei a dica essa final de semana. Já vou falar de calça de alfaiataria, já vou falar desses looks, tá? Eu dei a dica esse final de semana, que eu até peguei aqui e resgatei, ó, de vocês comprarem uma meia 3 quartos cor da pele, invisível, pra quem tem frio e no frio quer usar tênis. Porque aí você põe essa meia cor da pele, põe essa daqui, ou a que eu tô, por cima. Não, na verdade, se você usar essa, não precisa pôr essa, né? Mas se você quiser pôr a que eu tô, pra ir dar uma esquentadinha, também é bom. E aí fica a canela lá aparecendo, mas você tá de meia, não tá morrendo de frio, entendeu? É, a geração Z que usa com as cano alto, né? Com a meia de caninho alto, assim. Então, assim, achei ótima essa ideia pra esquentar as canelas, tá? Então, pra esquentar as canelas no frio, meia 3 quartos, cor da pele, ou o que eu tinha posto aqui? Ah, não, ou o tênis de cano alto, ou a calça que cobre o tênis, que eu vou mostrar pra vocês, tá? Porque muita gente me perguntou, como usar o tênis no frio, sem ficar com frio na canela. É isso, tá? Meia, 3 quartos, cor da pele, cano alto ou calça cobrindo o tênis, tá? Agora, vamos às calças. Deixa eu ver aqui que eu já falei das cores, que eu já adiantei. E aí, assim, meninas, ó, o que que eu acho que é o segredo pras baixinhas e pra quem não quer parecer menina com tênis? É vocês usarem calças de tecido, né? E, de preferência, as calças amplas, tá? Que é a que eu tô. Então, eu vou mostrar pra vocês meu look. Que, assim, ó, coloquei aqui uma pantalona, bem pantalona mesmo. Deixa eu esconder aqui o negócio de pendurar a pantalona. Com o meu tênis amplo, que eu fiz a barra pra usar com esse tênis, tá? Na verdade, eu não precisei fazer a barra dessa calça. Deixa eu ver se eu precisei. Ah, não, eu precisei. Dessa aqui eu precisei. Eu fiz a barra e levei o tênis pra costureira fazer com este tênis, tá? Então, assim, gente, ó, fica rente ao chão, tá? Deixa eu tirar os comentários pra vocês verem. Eu amo parecer menina. Então, tem gente que gosta e gente que não, né? Ó, eu fiz a barra desta calça pra usar com esse tênis. Então, é aquela coisa assim, ó, rente ao chão, tá? Não vai deixar arrastando no chão, porque você não quer estragar uma calça dessa. E aí, na frente, cobre tudo. Não fica amassado, tá vendo? Se fica, é muito pouquinho. Porque eu não gosto, que eu vejo muito a geração Z usando as calças tudo compridas, assim, em cima dos tênis. E aí, eu acho que fica feio, tá? Pra silhueta, pensando na silhueta, pensando no tipo físico, pensando nas baixinhas, pra não achatar, tem que ser isso aqui, tá? Então, calças amplas, com a boca aberta, que cubra o tênis. Vocês acham que isso aqui tá um look menininha? Eu não acho. Então, assim, tá um look chique,
arrumada, eu coloquei esse tricô para ficar mais quentinha e arrumada e dei uma quebrada com o meu tênis, tá? Então a ideia é essa, eu acho que vocês precisam começar a pensar nos tênis com esse tipo de calça de tecido e as pantalonas, a wide leg, são as que estão na moda, que tá super em alta e que fica lindo, maravilhoso, tá? Então eu acho que a dica para quem ainda acha que fica desarrumada e para quem ainda acha que fica muito menina, é isso aqui, tá? E foi como eu me encontrei para usar tênis. Tipo assim, esse look aqui, eu tô me sentindo super confortável. Então assim, tá a minha cara, tá meu estilo, tá o meu jeito. Não é igual o All Star, que eu coloquei lá com a saia, que eu achei que tava muito despojado, que não combina comigo. Então assim, eu que gosto de um look mais arrumadinho, adorei essa ideia das calças amplas com tênis, tá? Mas eu vou mostrar outras referências aqui pra vocês. Então assim, gente, tem que fazer a barra pra ficar certinha, esse é o segredo. Leva o tênis e faz a barra. Por exemplo, se eu fosse usar essa calça com este tênis, vai ficar sobrando barra. Então eu tinha que fazer ela mais curta, tá? Se eu for usar com as de cano alto, de sola alta, aí já dá certo, tá? Deixa eu ver o que eu tinha posto. Então assim, ó, outra coisa que vocês podem pensar, eu vou montar looks com outras calças pra vocês verem. É sempre colocar look, uma peça arrumada. Então, ou por blazer, ou por uma camisa. Mesmo se você esteja de jeans e tênis, você pode deixar em cima mais arrumado pra não dar esse ar bagunçado, esse ar desleixado, sabe? Assim, muito casual. Então, sempre tentar pôr peças mais arrumadinhas, tá? Eu esqueci de pegar água, já tô sem voz. Então, é isso. Então, assim, ó, o que eu vou fazer agora? Eu vou me trocar. Tô ficando ousada. Vou pôr outras calças pra vocês verem. Ah, não, antes de eu trocar, eu queria mostrar duas opções ainda assim, porque eu não vou pôr. Bom, essa daqui é a minha preferida, é minha pantalona. Ah, eu acho que vocês já devem estar perguntando de onde é. O meu tricô é Casuale, tá? Que é Casuale, é uma marca que eu sempre falo aqui de tricô. E a minha calça é NV, tá? Que ela tem pantalonas maravilhosas. É, dói no bolso, mas é impecável, não tenho o que falar, tá? E aí, assim, ó, essa wide leg, eu usei ela com bota, mas já usei ela com esse tênis também. Ó, que lindo esse look também. Também dá super certo. Por quê? Porque a calça fica arrumada. Então, assim, a calça ampla já deixa o look mais arrumado. Eu colocaria aqui um cintinho, assim, só pra complementar. O tricô e o tênis, perfeito. A mesma coisa, faz a barra pra usar com tênis, não fica embolado, fica lindo, tá? E outra calça que eu usei, que é nessa pegada também, que eu mostrei já pra vocês, look, é essa verde maravilhosa. Aquela é Zara, tá? Não tem mais no site. Mas na Zara geralmente tem o wide leg, que chama. Essa aqui também é NV, que essa aqui eu mostrei pra vocês outros looks. E ela tem uma abertura na barra, ó. Gente, quando vocês acharem calça assim, comprem. Porque isso aqui facilita demais. Porque isso aqui nunca vai ficar, tipo, arrastando a barra. Porque você pode usar com bota, com sandália, com tênis. Que ela funciona, ela se encaixa no sapato. Sem contar que o sapato ganha mais destaque. Ela é maravilhosa. Postei outro dia um look com ela com tênis que vocês adoraram. Então essa calça aqui também, maravilhosa, linda. Que eu já mostrei pra vocês. Vou mostrar aqui os looks. Peraí, vou ter que pegar água, porque senão não vou aguentar até o final. Tudo bem que aqui não tem quase nada, ó. Tô pegando a minha garrafinha mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês os looks que eu separei, ó. Aqui eu já mostrei. Aqui, ó. Ó, assim, gente, eu não gosto, tá? Eu acho que fica desleixado. A galera nova usa. Mas assim, a chata fica sobrando calça. Sem contar que arrasta no chão, me dá uma agonia. Pra mim, assim, estraga a roupa, eu detesto. Eu sou super cuidadosa com as minhas roupas. Então, isso aqui não rola. Tem que fazer a barra pra usar na altura certinha, tá? Aí, vou mostrar outros looks aqui que eu separei pra vocês. Pensando aqui... Ah, esqueci de mostrar os de cano alto. Se der tempo, eu mostro. Ó, eu já usei, ó, esse look aqui com tênis, que é outra calça ampla que eu tenho, com o tênis mais baixinho, aí deu a barra, deu certo. Pus um cintinho e uma camiseta com ombreira, ficou lindo, né? Eu amei esse look, por causa da calça que deixa arrumada. Aí, ó, deixa eu ver se eu separei mais look aqui meu que eu fiz pra vocês. Ah, eu fiz esse, ó, numa das lives semana retrasada.
com a calça branca, um tricô branco, jaqueta jeans e o tênis, esse tênis aqui. Ficou lindo, vocês amaram, ficou maravilhoso, ó, tá vendo? A barra fica certinha, dá uma encolhidinha de nada ali com o movimento, mas a barra deu certinha com os tênis mais altos. Fica lindo, tá? Fica maravilhoso, fica arrumado, fica aí meu estilo, né? Aí, deixa eu ver o que mais aqui. Acho que os outros é bem parecido com o que eu vou montar pra vocês, tá? Mas é bem isso. Então, assim, eu acho que é uma boa opção pro inverno essas calças. Porque olha que lindo esse look, ó. A menina tá com uma wide leg jeans, com All Star. Então, já é uma sola não tão alta. Tem All Star com sola alta também, tá? Tricô, pôs a camisa por baixo, uma bolsinha colorida. Achei lindo esse look, né? Então, ficou super arrumadinho e moderno. Aí, deixa eu ver outro look aqui que eu amei pra mostrar pra vocês. Esse aqui, que também muita gente gostou, que eu mostrei em outra live. Olha que lindo. Todo claro, bege, branco e o tênis preto. A bolsa tem um detalhe preto. O tênis tem uma estampa com preto, né? Também ficou lindo, tá vendo? E aí, assim, detalhe. Essas calças amplas com um tênis escuro já funciona, porque não corta a silhueta. Então, assim, os tênis escuros são ruins, com saia, com vestido, é mais difícil. Tem um detalhe lá da meia preta. Mas com calça ampla, não tem problema nenhum. Pode usar, tá? Tênis colorido também, tá? Tipo, qualquer cor. A ideia é que a calça cobre, então não corta. Não precisa, assim, deixar tanto em... Se preocupar tanto, sabe? Dele tá cortando ou não, dele tá aparecendo ou não, tá? Meninas, agora eu vou mostrar pra... Ah, olha esse look lindo aqui da Tássia, ó. Ela tá toda colorida, o tênis é igualzinho o meu da Nike que eu tô, só que com tons de rosa. E achei que ficou maravilhoso, tá vendo? A calça mais curta, mostrando a canela que eu vou falar agora pra vocês. Mas ficou lindo com esse tênis, tá vendo? Tudo coloridinho, meio pro rosa, ficou super fashion, né? Então é isso. Então assim, ó, deixa eu ver aqui vocês falando. Nossa, minha voz tá tipo zero. Ó. Então, deu pra entender a parte das calças amplas com tênis? Assim, pra quem quer não parecer menina, pra quem quer ficar mais chique, pra quem quer ficar mais elegante, gosta de um look mais arrumado, o modelo desse tênis Nike é Air Force 1. Aí, quando você caçar lá, vai ter, tá? Onde comprar. Então, assim, ó, essa é a solução pras baixinhas... Pra quem gosta de look mais arrumado, pra quem não quer ficar parecendo bagunçada, o que mais que eu tinha anotado aqui? Pra baixinha, e pra quem tem resistência com tênis, eu acho que é a melhor opção, tá? Então, assim, fechou. Pantacur pode ser, pode com tênis? Pode, tipo esse look que eu mostrei agora da Tássia, era meio uma pantacur, tá? E tênis com sola alta e saia longa? Funciona também. E demais quando você falou que o tênis estava combinando com a parede. Mas elas pensam em tudo isso, pra foto sair bonita, né? Onde tu comprou a calça branca? Comprei na Zen Oficial, tá? 51 anos, super rola, tá? É, gente, eu tô amando, tá? Tô, tipo assim, influenciando vocês, de verdade. Todas as calças amplas em jeans são sem elastano? É uma boa pergunta. Eu acho que até tem alguma coisa de elastano aqui. Deixa eu ver. Tem... Não, 100% algodão. Deixa eu pegar outra calça aqui que eu vou experimentar pra vocês verem a diferença. Porque assim, ó. Eu falei agora das pantalonas. Que também pode ser wide leg, que são bem amplas. Mas eu vou mostrar pra vocês um modelo que Cadê? 100% algodão. É, geralmente não tem elastano, tá? Porque o elastano ia ficar justa na canela, né? Não faz muito sentido, agora que eu tô pensando. Já vou mostrar a calça de alfaiataria, tá? De tecido, já vou mostrar. Qualquer tecido de calça ampla, por exemplo, em linho, sim, qualquer um, tá? As minhas, cada uma é um tecido e funciona, tá? Quase 53, tô amando usar tênis. Isso aí, Sandra, dá o exemplo aí quem usa, pra quem perguntou, né? Comprei um tênis branco por causa de vocês, estou amando. Eba, ainda bem que tá amando, né? Então, assim, ó, bateu 600? Ai, quando bater 600, vocês tiram foto, tá? Por favor. Calça flare com tênis também dá. Eu vou trocar essa calça, vou pôr essa reta, que não é tão ampla, pra vocês verem o que vai acontecer com um tênis mais grosseiro e com um tênis mais delicado. E aí, eu já falo da flare também, tá? Não me deixem esquecer. Então, eu vou trocar aqui de calça rapidinho.
Espero que eu não apareça ali no espelho. Ah, vou completar 50. Gente, não tem mais essa de idade, sério mesmo, né? Você gosta de calça jeans ampla com abertura na lateral? Gosto, acho ótimo. É até uma das coisas que ajuda a funcionar, assim, dá mais certo os looks, tá? Então, é uma coisa que eu gosto bastante. Ó, peraí que eu tô, já volto. Deixa eu mostrar pra vocês essa diferença. Porque assim, ó, agora eu vou pôr uma calça que eu falei que é reta. E aí vocês vão ver o que acontece. Foi uma pergunta que uma pessoa me falou. Me perguntou e aí eu falei assim, acho importante dizer. Olha só. Essa calça aqui, deixa eu fechar o zíper. Ó, essa calça que eu tô, deixa eu tirar os comentários aqui pra vocês verem. Ó, essa calça que eu tô, ela não é tão ampla, tá vendo? Ela é uma reta, que a gente chama. Que ela é reta, mas ela é longa. Então ela é bem comprida. Eu vou pôr aqui, ó, de um lado, o tênis, esse tênis, que é com a sola alta, pra vocês verem o que, que vai acontecer. E no outro lado eu vou pôr o meu All Star. Nossa, eu vou ter que economizar minha voz, senão eu não vou chegar no final da live. Viva! É o frio. Eu fico sem voz. Ai, gente, vamos bater 600 pessoas aí pra tirar um print? Ai, vai bater! Aô! É sempre assim, 599, cai. Ô, meu pai, mas tá fácil, tô feliz já. Ó, gente, olha o que que acontece. Quando a calça é mais estreita, com o tênis amplo, o que que ela faz? Ela faz aquilo lá que eu mostrei na foto, ó. Ela embola toda. Porque, gente, o tênis, ele é muito grosseiro na frente. E como a calça é mais estreita, não tem jeito. Ela vai, pra ela ficar no comprimento certo, ela vai encolher na frente. Então, essas calças, se alguém tiver, né, ou pensar em comprar, não gosta tanto da ampla, prefere uma mais reta, você vai acabar usando, ó, com esses tênis aqui. Entendeu? Essa calça, ela tá comprida pra esse tênis. Ela teria que ficar mais ou menos assim, ó. Deixa eu ver se assim vai ficar bom. Deixa eu cortar mais. Ó. Ela teria que ficar mais ou menos assim, ó. Tá vendo? Porque aí ela não achata tanto. Ela vai ficar parecida com a outra, né? Mas, ela, tá vendo? Ela vai ter que ficar mais ou menos assim, ó. Com um tênis mais delicado. Porque com esse aqui não vai rolar, vai ficar assim mesmo. Porque se eu fizer a barra, vai ficar curta. Aí não fica tão legal. Dá pra ver? Ó, tá vendo? Fica meio curta. Não fica legal. Então, assim, esses tênis de sola alta, a calça tem que ser ampla mesmo, ou com aqueles rasgos na lateral ou na frente, que ajuda a cobrir o tênis. E aí, se for mais reta ou a flare, pra quem perguntou, vai ter que ser com tênis de sola mais menor, assim, sola mais baixinha. Porque aí você vai fazer a barra pra usar com ele e vai ficar legal. Deu pra ver a diferença? Então, aqui é o detalhe de quando a calça é mais estreita. E assim, gente, tem loja que chama isso aqui de wide leg também. Mas não é super, né? Porque que nem quando eu comprei essa, era uma calça reta. Então, assim, ela não tem a boca super aberta. Então, essa aqui eu deixo pra usar com bota, com sandália, com tênis eu não uso tanto. Porque teria que ser esses tênis baixinhos e não é o jeito que eu mais gosto. Você viu que diferença que dá? Né? Então, deu pra entender essa parte aqui da calça reta? Apertem o coração, por favor. Deixa eu beber água. Bateu 600 e eu não vi? Que bom! Tirem print, depois me manda lá pra eu ver minhas caras. Eba, obrigado, gente. Que bom. Feliz. Bom, deu pra entender? Eba, obrigado, meninas. Que bom que vocês me printam aí, né? Pra depois eu mostrar. Fico feliz. Qual é o estilo de bota com essa calça? Ah, aí você vai ver a live de bota que eu fiz tem um tempinho. Até compartilhei esses dias, porque aí eu só vou falar de bota. Hoje é o dia de falar de tênis. Ó a Mina Shoes aí, ó. Mina Shoes, ó. Responsável por esse tênis lindo, muito confortável, viu? Adorei o meu tênis mesmo, de verdade. E eles têm com sola baixinha também, com sola alta. Tem vários modelos. Então, eu amei. Várias cores, né? Super indico. Então, ó, meninas... Deixa eu ver. Ai, obrigada quem tirou o print. Então, ó, deu pra entender a diferença da calça wide leg ou pantalona com a calça reta? Agora eu vou colocar calças mais estreitas. Então, assim,
Para quem não quer comprar o wide leg ou pantalona, não gosta, acha que vai usar pouco, eu vou mostrar as calças mais estreitas. E aí, assim, eu fiz esse teste antes de vir na live para vocês verem a diferença de cada calça e o que que acontece, porque às vezes dá certo e às vezes dá errado, tá? Então eu vou pôr três calças para vocês verem, tá? É, agora eu vou mostrar as barras afuniladas, tá? Deixa eu tirar o tênis aqui. Ó, vou mostrar para vocês. Primeiro, eu vou pôr a que eu acho que. A que eu acho não, a que eu vi que não dá certo. Ó. Eu vou colocar uma calça reta que eu tenho da Zara. Jeans. Ela é tipo uma mom, assim. Quando eu comprei ela, eu não lembro se era mom. Mas eu comprei ela porque ela era reta e eu queria pra usar com bota, com tênis, com tênis, não, com bota, com sandália. Ó, calça da Zara, jeans preta. E aí, ó, tá vendo que ela tem a barra um pouquinho mais aberta, tá? Eu vou pôr o tênis pra vocês verem. Olha só. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esse tênis, deixa eu pôr esse. Deixa eu pôr o outro. Agora eu troquei o pé. Ah, deixa eu pôr esse aqui, ó, pra vocês verem. Esse aqui é verde. Tô economizando a voz, tá, gente? Porque eu tô sem voz já. Oi, Si! Olha só. Vou nem amarrar. Ó, essa calça. Vou tirar os comentários, tá? Então, essa, ela é cropped. Mas vamos supor, assim, pensem vocês que muitas calças vocês vão comprar. E vai ficar comprida, tá? E aí vocês vão ver o que que vai acontecer. Ó. Olha só. Ó. Ela fica comprida. Ela fica com a barra encostando no tênis, tá vendo? Então, assim, ó, de primeira, você fala assim: ah, ok. Mas não é o ideal, tá? Porque aqui, gente, é meio que dá uma brigadinha o tênis com a calça. Tá dando pra ver? Então, assim, parece. É que tem alguma coisa de errado. E você vê tanto com tênis mais delicado quanto com tênis mais pesado, tá? Então aqui, qual que é o problema dela? É que ela ficou comprida, tá? Essa calça teria que ser mais curta para dar certo. Igual que eu mostrei lá da Tássia Naves, só que a dela não era jeans. Aí tem um porém que eu fiz o teste. Se você for dobrar a calça, como a barra dessa é um pouquinho mais larga, não vai ficar maravilhoso. Mas pode ser que. Mas dá pra usar. Ó. Deixa eu tirar. Aqui, ó. Ó. Tá vendo que ficou. Assim, ficou legal. Mas tá vendo que ficou meio desengonçado? Porque a barra dela é um pouco aberta demais. E como ela é jeans, ela é dura. Então na hora que você faz a dobrinha, ela não fica tão certinha. Porque quando a gente dobra e fica certo, vocês vão ver, é quando os modelos são um pouquinho mais afunilados, tá? Não é skinny, é reta também, mas é menos aberta. Então, assim, ó, essa daqui, qual que é o problema dela? Pra mim, ela ficou comprida pra usar com tênis, né? Com os outros sapatos, super uso, mas com tênis ficou comprida. E aí, se eu dobro, ela fica desajeitada por ser sarja e por ser reta. Então, eu vou trocar agora pra vocês verem a diferença. Eu vou pôr uma calça que chama slouch, que é uma calça que ela é mais ampla, mas ela funila. E aí, não como a skinny, tá? Porque a skinny eu nem tenho. Mas aí vocês vão ver a diferença que dá só dela funilar e você dobrar, como vai ficar mais legal. Pera aí. E eu peguei as três pretas pra vocês verem bem a diferença. Ó. Então aqui foi a calça que eu achei que não ficou boa. Aí agora eu vou mostrar outra que eu achei que ficou mais legal. Olha só. Ó, essa é uma slouch. Ó, tá vendo? A cinturinha com elástico, bem ampla no quadril. E aí, ó, aqui ela tá dobrada e aqui ela tá sem dobrar. Porque essas calças, foi uma coisa que eu tenho reparado, eu gosto de dar duas dobradinhas nela, tá? Então eu fiz assim, ó, bem pouquinho. Uma, duas. E aqui também. Uma, duas. Aí eu vou pôr os tênis pra vocês verem. Até eu trouxe. Ainda bem que eu levei.
Eu trouxe. Vou pôr o All Star. Eu trouxe o blazer pra vocês verem como fica legal. Olha só. Aqui então vou pôr um de um lado o tênis mais maiorzinho. Do outro lado o All Star. Olha só. Não ficou mais legal do que a outra? O que vocês acharam? Deixa eu dobrar direito, né? Sim, pra ficar certinha. Porque assim, eu acho que aqui já ficou mais afuniladinha. Eu acho que o estilo da calça já ficou mais curta e mais afunilada. Então já ficou mais legal do que aquela que ficou meio ampla e meio desengonçada. Faz sentido? Aperta o coração aí pra ver se vocês estão entendendo ou se eu tô, tipo, muito viajando, assim, exigente demais com as calças. Mas assim, ó, esse jeans aqui é mais molinho que aquele. Então na hora que eu dobrei, ele já ficou mais certinho e já ficou mais curta. Então eu acho que já fez diferença. Eu ainda gosto mais com esse tênis do que com preto, porque esse tênis me deixa mais altinho. E aí assim, ó, esse look aqui, por exemplo, pra mim tá legal, mas não é muito meu estilo. Falta uma coisa. Aí eu pensei em duas combinações, ó. Teve gente que me perguntou de conjuntinho. Conjuntinho, gente, tanto calça de tecido quanto com assim, fazer assim, tipo calça preta e blazer preto, olha como já dá outra cara. Olha como eu já gosto mais, assim. Aqui já faz muito mais meu estilo, ó. Com esse tênis, que eu acho que fica mais moderno. Vocês gostam? Faz sentido aí pra vocês? Então, assim, ó, aqui já dá outra cara. Por quê? Porque eu pus o blazer. Então, lembra que eu falei? Peça arrumada pra não deixar o look muito esportivo, nem muito menina, né? Pensei nesse look aqui com esse blazer preto. E pensei com esse aqui também, ó, que eu trouxe. Porque, assim, o meu tênis da Nike, ele é rosinha com laranja, né? Aí eu pus esse tricô rosa e pus esse blazer laranja, lá, terroso, né? Pra vocês verem bem coordenadinho, assim, ó. Que eu acho que tem que dar uma coordenada. Ó, como ficou legal. Gostaram? Né? Mais colorido, pra quem gosta. Ficar mais moderno. E combina com o tênis ali. Com esse aqui também dá certo, né? Mas com esse eu acho que fica mais legal, né? Também daria certo com o tênis da Mina, né? Então, assim, o blazer já mudou a cara. Mas tá vendo como essa calça funciona mais? Tá? Faz sentido? Comentem aí pra eu ver. E aí eu vou mostrar a calça que eu acho que é a mais bonita, tá? A água tá acabando. Ó, eu vou mostrar agora a próxima calça. Deu pra entender as diferenças? Porque assim, ó, por que que eu resolvi fazer isso hoje? É, o nome do tênis Nike é Air Force 1. Então, eu ontem recebi de uma aluna, da Lu, se ela estiver aí, ela fala, que ela é minha aluna, então as alunas podem falar comigo diretamente, que eu ajudo elas em qualquer coisa. E aí ela me mandou um look, dois, três looks com tênis, e na verdade ela tava tirando dúvida do blazer que ela tinha comprado. E aí a gente ficou olhando o que. Aí ela falou assim, tipo, ela pôs um look lá com tênis, e ela falou assim: tem alguma coisa de errado. Ela tentou imitar um look meu que eu fiz. Esse look aqui, ó, quer ver? Vou mostrar pra vocês. Que eu amei, vocês também gostaram. Que foi de uma das lives lá da semana que eu fiz cinco lives. Ó, esse. Ela tentou imitar esse look aí. E aí ela falou: Ju, o que que deu de errado? E aí a gente ficou analisando juntas. E aí, por isso que eu fiz esse teste com as minhas calças. Porque assim, no final, o que que tava de errado no dela é que a calça dela tava comprida. Então, a calça dela comprida batia no tênis e ficava meio desajeitado. Não ficava assim, arrumado, igual tá esse, moderno. E aí, depois ela trocou por uma calça jeans mais curta, mais afunilada, que ficou melhor. A gente falou, esse aqui ficou perfeito. Aí eu falei pra ela, é por isso, porque a calça tá comprida. Então, assim, sempre tem que mostrar um pouco de pele. E aí, as calças, quando são mais amplas, se você tiver que dobrar, não fica tão legal. Fica meio bagunçadinho. Tem que ser calça mais sequinha, não skinny, tá, gente? Tipo uma reta que dá uma funiladinha. E aí você consegue dobrar se precisar para mostrar a canela. Mas tem que mostrar a canela, tá? Então, é isso, é esse o ponto.
E aí, minha Slout é da Zara também, tá? E agora eu vou mostrar o look com essa calça que eu tava nesse look aí. Com essa preta, que eu acho que ela fica perfeita, tá? Que aí vocês vão ver a diferença de tecido. Tipo, então, essas daqui eram jeans. Aí vocês vão ver com uma de tecido de alfaiataria, né? Que é da NV também, mas é antiga. E aí vocês vão ver a diferença que faz. Porque talvez vocês entendam o que dá errado no look de vocês. Se é por ser jeans, se é por ser ampla, se é por ser estreita, se é por ser sei lá o quê, tá? Pera aí que eu vou tirar essa daqui, é a última vez que eu vou me trocar. Pra vocês verem. Que aí esse daqui eu achei que ficou ótimo. Eu achei que foi o que eu mais gostei, porque também faz mais o meu estilo arrumadinha, ó. Calça de tecido. Essa aqui, inclusive, pra quem perguntou, tem linho, tá? Ela tem um pouquinho de linho com viscose, se eu não me engano, bem alta. E aí, ela já ficou curta pra mim. Que é uma coisa que é muito engraçada. Lá na NV, as calças ficam com o comprimento certo. O blazer é antigo, da Lelis Blanc. A calça é da NV. E o tricô é da Casuale. Ó, vou pôr o tênis que eu fiz pra fazer a combinação, tá? Olha só. Naquele look lá, eu tava com outro tênis, mais delicado. Deixa eu tirar os comentários, peraí. O blazer preto é da Allside. Esse aqui não, esse aqui é da Lelis Blanc. Ó. Olha só. Esse aqui não ficou perfeito? Tipo, pra mim ficou perfeito. Então, assim. Nossa. Fiz um look combinadinho com o tênis, né? Meio puxando pras cores do tênis. A calça tá com a cintura bem alta. Por ser de tecido, fica mais arrumada. Ela é ampla, mas ela é sequinha ao mesmo tempo. E curta, na medida certa, pra eu usar com qualquer tênis. Então, naquela foto eu tava com o tênis mais, com a sola mais baixa. Nesse tá a sola mais alta. Olha como ficou moderno, arrumada, né? Me sinto super bem nesse look. Tipo, tá a minha cara. Um look arrumado, sou baixinha, não tô achatada, né? Ó, esse look aqui da minha cara. E acho que tá, tipo, perfeito. Não tem nada pra fazer. Não preciso dobrar a barra, não preciso fazer nada. Então, eu acho que é isso que vocês precisam pensar na hora de montar o look de vocês. Se não tá comprida, se não tá muito ampla, se tá curto o suficiente pra você usar com o seu tênis pra não brigar, pra mostrar um pouquinho a canela. E pode ser mais curta, tá? Vamos supor que você é alta, aí fica assim. Vai ficar estilo aquela calça lá da Tássia Naves, ó. Não tem problema, vai ficar bonito também, tá? Então eu acho que as calças mais curtas, elas dão trabalho, mais trabalho pro look ficar maravilhoso. Mas eu acho que é detalhezinho que você pode perceber. Às vezes é fazer a barra, às vezes é dar uma estreitadinha na sua calça. Ou você decidir que aquela calça preta, minha primeira calça preta, eu não uso com tênis. Eu só vou usar as outras duas com tênis. São coisas que você vai adaptando no seu guarda-roupa pra você entender aí o que, que funciona pra você. Entenderam? Então eu acho que essa era a principal que eu queria trazer aqui pra vocês. Que pra mim, os meus looks que eu mais amo, que mais combina comigo, é o com as calças amplas. Então, uso de calça ampla, que eu acho que fica mais chique, arrumada, me alonga. Eu não preciso me preocupar tanto em combinar com as cores do tênis. Eu falei da flare, gente. Eu falei da flare junto com essa calça, com a jeans clara. Cadê a jeans clara, meu Deus? Ah, tá ali. É a mesma coisa da calça reta que eu mostrei, que dá pra usar com tênis, mas vai ter que ser um tênis mais delicado, tá? Com a sola baixa, esse aqui. Não vai ser com um tênis grosseiro, assim, tipo grandão, porque a barra vai brigar com o tênis, tá? Qual o sapato ideal para as sneakers? O que, que é sneakers? Bom, eu respondi da flare, né? Então, assim, eu acho que é isso, tá? E o look lá, Luna, esqueceu? Não! Vocês estão perdendo a linha do raciocínio. O look da Luna, eu falei que no final a gente percebeu que a calça dela tava comprida. E que a que ficou melhor foi o jeans, que ficou mais ajustadinho e mais curto, que aí ficou lindo. Eu também não tô tão louca assim, vocês ficam querendo me deixar doida, né? Vocês estão me enganando, me fazendo de doida. Então, ó, é isso. Então, o blazer preto, só pra quem tá perguntando aí, é da Allside. Esse blazer é da Lelis, tá? Então, ó. Sou baixinha também, me disseram que não devo usar calça pantalona. Quem disse isso está cometendo um crime. Eu tenho 1,58 e é o que eu mais uso agora, tá? Eu já falei do blazer.
Acho que perdi o que você falou. É, acho que sim. Então, meninas, é isso. Então, o que eu queria trazer para vocês é: com tênis, o tênis com saia e vestido, dá para usar. É muito do estilo de cada uma. Eu acho bonito. Mostrei lá os looks para vocês de inverno. Então, assim, é de vocês testarem. Comigo, eu não gosto tanto. Eu prefiro pôr uma bota e fico mais, me sinto mais arrumada. Com calça, eu me encontrei nessas calças amplas, jeans ou de tecido, que eu acho que fica lindo, arrumado, maravilhoso, moderno. E com essas calças curtas, eu gosto quando é de tecido, quando eu monto um look mais arrumadinho. E a calça sempre tem que ficar mostrando a canela ali pra você conseguir deixar um espaço entre o tênis e ficar mais bonito, tá? Qual a cor do seu blazer lindo? Essa cor é meio terrosa, assim. É meio pra laranja, é meio telha, sabe aquela cor telha? É tipo isso, mas é antigo, tá? Não é de agora, não. Qual o nome dessa calça reta da NV? É antiga também, não é de agora, mas lá tem milhões de calças retas, tá? Calça pantacur com tênis rola também? Rola. Foi o que eu falei da calça da Tássia Naves, que é mais curta e rola sim, tá? Fica legal. Então, assim, jogger também rola, tá? Que eu até postei outro dia um look com moletom jogger. E aí você puxa lá o elásticozinho, fica bonito, porque elas ficam curtas. Então, assim, todas essas calças mais curtas vai dar certo com tênis se mostrar a canela, tá? O slip on é a mesma coisa, quer ver, ó? Eu separei aqui uns looks com slip on, que eu mostrei pra vocês até, ó. Ó, eu amo esse look meu com slip on, ó. Ju, então, resumindo, o ideal é ou usa com a calça cobrindo o tênis ou a calça... Exatamente! É bem esse resumo. Só que, às vezes, a sua calça curta não vai ficar tão curta. Aí você vai ter que analisar se não ficou um pouquinho comprida. Você não tem que fazer a barra. Ou se não é uma calça um pouquinho aberta demais, que você deixa pra usar com outro sapato. E você pega uma calça mais estreita pra usar com tênis, tá? Era esse detalhe que eu queria trazer. Porque, às vezes, eu fazendo aquele exercício com a aluna, que eu vi que, tipo, ela me perguntando... eu vi que, tipo, por que que não tá dando certo? Porque tá um pouquinho comprida. A outra já deu super certo, que tá na medida certa. Então, é um detalhe, mas que faz diferença, tá? Calça na canela só para altas e a pantacur. Gente, eu acabei de dizer que eu sou baixinha, tenho 1,58, acabei de montar um monte de look com calça curta. Então, parem de ficar pensando, alta, baixa, magra, 50 anos, 60 anos, usem o que vocês quiserem. Né? O importante é valorizar sua silhueta, seu tipo físico. Então, baixinha tem que sempre estar com a cintura alta, igual eu, tá? Então, ó, esse aqui é um slip on. Deixa eu mostrar outro aqui, ó. O slip on com vestido aqui que eu pus. É a mesma dica, tá? De look com os tênis, tá? Calça skinny, gente, tem que ficar curta, mostrando a canela. Mas quem me segue aqui... acompanha minhas dicas de verdade, sabe que eu não gosto de calça skinny. Eu fiz uma live de semana retrasada só falando de calça skinny pra te convencer a parar de usar calça skinny. Wide leg, Melos Moda Peruíbe, você chegou bem tarde, né? Foi o que eu mais falei, você vai ter que voltar pra ver, tá? Porque eu experimentei, falei, mostrei, tá? Se ficar comprida, corta ou dobra. Então, depende do comprida. Se for igual eu mostrei a segunda calça jeans, dá duas dobradinhas, fica bom? Ótimo. Mas se for uma que ficou muito comprida, tem que fazer a barra, tá? Deixa eu ver o que mais aqui que eu posso mostrar pra vocês, que eu não mostrei, ó. Tênis de cano alto, ó, com calça ampla. Tá vendo que o tênis entra pra dentro da calça, então esquenta as canelas, tá vendo que é um look bem de frio? Dá certo. Deixa eu ver aqui outro. Esse aqui que eu postei, também ficou legal, calça de tecido, casacão, tênis de cano alto. Não vou dar resumo não, gente, já tô sem voz, pelo amor de Jesus, vocês não têm piedade, né? A gente tá aqui falando há uma hora, vocês não têm piedade da gente, né? Sério? Ó, outro de cano alto, tá vendo? E a calça aberta, tá? E acho que é isso. Deixa eu ver se faltou mostrar algum aqui, que alguém me perguntou alguma coisa. Saia midi com tênis eu mostrei, as calças amplas, tênis colorido, tênis branco. Ó as calças curtas, ó. Ó uma jogger aí, quem me perguntou. Jogger de couro preta, tricô preto, casaco cinza, branco e preto e o tênis branco. Olha que lindo, né? É isso, tá, meninas? Então, ó, o que eu anotei aqui de dúvida? Alguém me perguntou.
Tem pouquinhas aqui pra gente terminar. É, tênis esportivo azul escuro e cinza, dá para adaptar no dia a dia? Depende. Se é esportivo academia, não dá. Se é um esportivo tipo assim, super dá. É só você tentar coordenar aí com as cores do seu look, tá? Igual eu falei de combinação. É, tênis dourado, vestidos e saias, super rola, tá? Com vestido, saia, com esses looks, com as calças mais curtas, looks mais claros, fica lindo, tá? Melhor cinto para usar com tênis. Gente, qualquer um, tá? Eu até peguei uns cintos, ó. Não é porque você tá de tênis que você tem que pôr um cinto básico, tá? Tipo esse. Você pode pôr com esse, mas você pode pôr com esse cheio de tacha lindo, maravilhoso. Você pode pôr com esse aqui com duas cores. Você pode pôr com esse aqui de moedas, que é lindo, da NARS. Então, assim, não é porque você tá de tênis que o cinto tem que ser diferente. Pode ser qualquer cinto, o cinto que você achar que coordena aí com o seu look, tá? Não uso tênis. Pode usar tênis de academia quando precisar? De jeito nenhum, tá? Vai ficar feio. Tênis metalizado fica lindo com um look mais colorido. Olha lá, a mina sabe o que tá dizendo, tá? No frio. Ah, já falei. Modelos de bolsas mais adequados. Então, eu acho assim, gente, ó. Se você tá com look com tênis, pensa que você não vai pôr uma bolsa super formal, tipo Vitor Hugo, bem séria, né? Você vai pôr uma bolsinha tira-colo, pequenininha, assim, dessas menorzinha, ou uma bolsa mais mole, tipo uma bolsa saco. Então, pensa que não pode ser uma bolsa super estruturada. Tem que ser uma bolsa menos séria, tá? Mas não tem modelo certo, não, tá? E ah, eu achei legal uma pessoa que falou assim: ó, eu sou professora e gosto de t-shirt e tênis, mas como eu não fico parecendo uma aluna? Calças de tecido. É essa calça aqui, com a camiseta e o tênis, é que vai te deixar mais arrumada. Ou as calças amplas, que com tênis e com camiseta vai ficar lindo, vai ficar mais arrumada e já vai fazer diferença aí perto das alunas, tá? Ai, que bom que vocês gostaram! Eu dou umas bronquinhas às vezes, né? Mas tudo bem. Mas é isso, gente. Ó, acho que eu falei tudo que eu queria pra falar. Se você perdeu alguma dica, volta, porque vale a pena, tá? É, eu quis trazer assim o detalhe do tênis, porque eu sei que vocês sofrem e às vezes é por causa de uma bobagem, igual a minha aluna fez. Quem quiser fazer meu curso, eu deixei ele aberto. Então, ele tá lá no meu perfil. Tem um link, tem lá curso Poder da Autoimagem. Então, se inscreva, porque você vai poder mandar todas as suas dúvidas para mim. Eu vou te ajudar, vou te explicar tudo. Então, assim, esse contato direto que a gente tem é só com as alunas mesmo. Então, se inscreva, aproveita. E assim, você vai resolver todos os seus problemas de tipo físico e estilo, para você entender aí mais fácil que combina com você ou não. Porque foi o que eu falei. Vocês viram que tem look que eu ponho. Mostro aqui, acho bonito, mas eu não usaria, porque não combina comigo. E agora eu achei os looks que combinam comigo, que são esses com a calça ampla ou calça de tecido, porque eu sei bem o meu estilo e agora eu me sinto bem com tênis. É, mas tô até feliz. Pra mim é uma evolução. Cadê a foto da sua aluna? Depois eu vou perguntar pra ela se pode mostrar e eu compartilho com vocês, tá? Porque eu não perguntei, então não quis mostrar. Meninas, é isso. Muito obrigada. Me mandem direct se precisar, tá? Qualquer dúvida, fico à disposição. Compartilhem aí a live. Depois comentem lá no meu post. Muito obrigada. Beijos e até a próxima. Obrigada, meninas.